E mais um dia chegou e com ele mais um vazamento do set de Batgirl. O negócio tá descontrolado. Olá, sociedade de consumo pop, estamos de volta. Esse é mais uma coisa no canal Quatro Coisas. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Se você quer me ajudar a trabalhar mais ainda, corre lá no Instagram do Quatro Coisas, arroba Quatro Coisas com 4 numeral no lugar do A. É lá que a gente faz a pauta do esquadro, é lá que você me ajuda a fazer mais conteúdo ainda. Quem sabe a sua ideia vira vídeo aqui. Vamos falar de mais vazamentos do set de Batgirl, que tá uma fábrica de rumor. Agora alguém fotografou lá umas revistas, um revisteiro que está em algum lugar do cenário. E essas revistas, ali no famoso tabloide de Gotham City, tem informação pra caramba. Tem um monte de coisa. Aí existem várias maneiras de você olhar aquilo. Primeiro é algo como realmente vai acontecer. Ao que realmente vai acontecer, que faz parte da história, que vai ter alguma influência na história. Mas outra maneira de você ver aquilo é de forma completamente desconectada. É uma piada. É uma piada interna, é um easter egg, é uma bobagem apenas pra colorir, porque tinha que ter. Porque não dava pra colocar a Veja ali. Então tiveram que montar as capas. E na hora de montar a capa, o espertalhão colocou lá umas brincadeiras que muita gente está tomando como pistas reais de algo que vai acontecer no filme ou nos próximos filmes do DC. Não tem necessariamente obrigação de ser real, mas vamos dar uma olhada nas capas, depois a gente volta a esse assunto e ver o que que ali pode acontecer realmente. Primeiramente, Lex Luthor, é uma capa com o Lex Luthor na cadeia, pela semblante, assim, pela silhueta. Dá pra reparar que é o Jesse Eisenberg, que faz o Lex Luthor do DCU, do Batman vs Superman, é aquele Lex Luthor. E ele tá na cadeia falando, Lex Luthor consegue um novo advogado para tereréu, tereréu. É uma matéria sobre o Lex Luthor no Arkham. Só que, tem duas informações importantes. Primeiro que o Lex Luthor não tá mais no Arkham. O Lex Luthor já saiu, porque no final do Liga da Justiça a gente vê que ele tá já... juntando a galera para a Liga da Injustiça. Mas vá lá, a gente não sabe o que vai acontecer com o Flash, como é que vai ficar o DCU depois disso, o que eles vão aproveitar, o que eles vão não aproveitar. Então o ator é o mesmo, mas o Lex Luthor ainda tá preso. Vamos lembrar que tem data essas revistas, é novembro de 2022, é novembro desse ano, que deve ser quando o filme vai aparecer. Essa data na revista é uma informação importante, novembro de 2022, provavelmente é a época que esse filme vai sair. Então não faz sentido, né? Pelo menos a princípio. É um filme pra HBO Max. É um original HBO Max. Mas uma coisa chama mais atenção para essa capa do que a própria fisionomia, perfil do Jesse Eisenberg, que é a escrita incorreta do nome Lex Luthor. Aí, meu filho, aí você pode levantar a teoria que você quiser. Lex Luthor... É um primo distante, é outro personagem, foi um erro de digitação proposital, foi um erro de digitação não proposital. Tem várias maneiras de você observar por que que tá escrito Lex Luthor, inclusive problemas de direitos. Às vezes Batgirl não pode usar o nome Luthor, por qualquer motivo que eu não consigo imaginar aqui. Mas ninguém deixou usar esse nome, então troca ali uma letra e fica por isso mesmo. Sei lá o que aconteceu. Eu não consigo deduzir, só olhando essa capa de uma revista fictícia num fundo do cenário, por que erraram a digitação. Pode ser por diversos motivos. Outra capa aparece Canário Negro. Aí, essa pista é boa. Porque a gente já tem vazamentos, já tem rumores de outras fontes de que a Jurnee Smollett vai voltar ao papel de Canário Negro em Batgirl e em outros projetos da DC. Inclusive... Em Flash, ela vai se juntar com Bruce Wayne, Batman, e eles vão selecionar a Batgirl, no caso, Leslie Grace, que será treinada como Batgirl. Então, a Canário Negro terá uma participação importante nessa nova formação da Liga da Justiça, provavelmente será membro da nova formação da Liga da Justiça, e a gente tem a Canário Negro, que salvou o rock'n'roll, nem cantar rock'n'roll, ela canta R&B, mas tá lá salvando o rock'n'roll na capa. É igual a gente fala aqui toda vez, quem vai salvar a DC? Agora o pacificador que vai salvar a DC. Quem vai salvar o rock and roll é Canário Negro. Tá lá na capa. E é a mesma atriz. Então essa pista eu acho legal. Também tem a data de novembro de 2022. Também é importante. É porque não é só a capa. Outros, como outros rumores estão dizendo que a atriz vai voltar, que a personagem vai voltar,
eu acho que a coisa ficou bastante clara de que Canário Negro pode estar de volta, sim, fazendo parte de uma nova configuração de Liga da Justiça. Seguindo, vamos para a terceira capa agora. Terceira capa é da Corte das Corujas, que é uma sociedade secreta, que ainda não apareceu, que ainda não foi trabalhada. Existem especulações de que vai ter alguma coisa da Corte das Corujas lá no The Batman, mas aí The Batman é outro departamento, é outro universo. Aqui ainda não teve, e é uma sociedade secreta. Então eu me pergunto, o que que uma sociedade secreta está estampada numa revista? Não era para ser secreto? Mas já desmascararam a Corte das Corujas antes de aparecer em filme nenhum? Vai aparecer em The Flash, então? Vai aparecer em algum momento de Batgirl e aquela cena que as revistas eram final? Qual é a participação da Corte das Corujas tão esculachada assim, que já explanaram tudo, aí nesse filme? Não pode ser por acaso que colocaram ali. E aí a matéria fala, né? A Corte das Corujas, tarará, parará, parará. E, além disso, tem uma manchetezinha em cima. Tem um cabeçalho dizendo que Menino do Circo, a gente sabe quem é, né? É outro também que tem, já estão falando que vai aparecer, que é o Robin Dick Grayson. Menino do Circo diz, eles queriam me recrutar. Então a Corte das Corujas é tipo aquele negócio que teve lá em Smallville, lembra? Tipo aquilo, queriam me recrutar, Menino do Circo, tudo indica que pode ser o Menino Dick Grayson também. E finalmente, uma capa que eu tava esquecendo, mas agora lembrei, vou comentar aqui também. Uma reportagem sobre Vic Vale. Vic Vale, repórter, que tem uma versão em live action, que é interpretada pela Kim Basinger. Onde? Onde? No filme Batman de 89. Quem mais tá no filme Batman de 89? Batman. E ele, Michael Keaton. Que tá de volta, que deve aparecer também em Batgirl, já que o Michael Keaton tem contratos múltiplos para várias aparições em outros projetos da DC EU. Será mesmo a Vic Vale? Será que ela vai aparecer em algum momento? Pô, vai virar Cobra Kai o Batgirl. Vai ficar aparecendo agora o galera de 89, tudo de novo aparecendo. Eu acho que aí podem até, quem sabe, alguém liga, né, pro Billy Dee, pra ele voltar a ser o Harvey Dent, duas caras, já que ele fez a voz no Batman Lego. Acho que ele pode voltar. Há condições, Lando, apareça. Então é isso, foram essas quatro capas que apareceram nesses vazamentos. Volto a alertar, não significa que aqueles eventos das capas estarão no filme. Aquilo ali é uma peça de cenário que fica no fundo, fora de foco. E que alguém pode ter feito apenas piadas internas. Pode ter feito apenas brincadeiras com o universo DC. Não necessariamente aquilo ali é parte do roteiro ou tem alguma relevância ou repercussão futura no desenvolvimento das histórias. Pode ser que não. Seria legal que sim, né? Porque mostra que os caras estão articulados. Mas considerando quem é, eu diria que há uma grande possibilidade de ser zoeira do time de design. O time de design sentou lá, vamos bolar umas capas aqui pra fazer cenário? Vamos. Aí os caras riram, ficaram a noite inteira lá debruçando em cima de piada interna, de referência da DC, e colocaram lá tipo Batmirim no pacificador. Você não espera realmente que vá aparecer um Batmirim, né? Quem sabe, né? Sei lá, James Gunn, espera tudo. E é isso aí, vamos ficando por aqui. A gente volta em breve com o assunto da cultura pop aqui no Quatro Coisas. Depois da vinheta vão aparecer vídeos do canal pra você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.